E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Bora pro sorteiozinho! Lil J. PicPay, cupom sorte, 50 doll? Não, 75 doll. E tu falou que só precisa de uma luva verde. Verde não, né? Vermelha. Vamos pra cima dela. Pra cima dela agora. Agora, pra cima da luva vermelha. Coloquei uma a mais. Tei. Caralho, as duas primeiras deram grito, velho. As duas primeiras já vieram no grito. Grito de novo. Caralho, acabaram de ganhar com os bagulho top, hein? Aqui já acabou. Ganhamos R$2,90 na faixa. Clicar uma luvinha vermelha. Pega mais cara, Salmão. Ah, mas aí, pô. Mais cara é mais difícil também, né? Ó, 240, vocês estão ficando doido. Não, vamos aqui mesmo. 83, tá ótimo. 5 doll cada tiro, 4%. Dá pra sonhar, hein? Dar uma olhadinha no provérbio. Ela quer vir, eu tenho certeza que ela quer vir. Olha, ele tava tentando justamente essa luva aqui. 57, 98 lá embaixo. Se eu tivesse chegado e tei, teria vindo. Vamos dar uma olhada agora. 87, mano. Calma. Vai dar bom. Eu acredito. Tá lá! Vamos! Tá lá, luvinha pra tu, meu queridão! Luvinha pra tu, irmão! Luvinha pra tu, basta ter calma! E olha só, o Lil J já ganhou uma M4 de $160 na caixa do iPhone, irmão, que custa 7. Aí tu cagou pra caralho, hein, Lil J? Cagão, tu tem a lua. Parabéns, irmão. Depositamos pra tu 75. Já estamos com uma luva de 83. Agora a gente só garante profit pra tu a mais, tá ligado? O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, eu vou abrir 5 caixas aqui pra esquipar 5 red. É, o que aqui não foi red não, né? Vamos lá, esquipar mais 5 red aqui. 5 red, vai. 5 red. Red. Agora a gente vai abrir a caixa covert pra ele, irmão. Agora nós vamos abrir aqui a caixa covert como quem não quer nada. Ah, vamos garantir. Pô, vem uma skinzinha legal agora. Vai ficar da hora. Para. Essa Fire Elemental é boa. Mas chegou a luva dele, isso que importa. Eu confio que agora vai vir um item de uns $20, pelo menos. Legal! Uma M4 A1S Player 2 de 25. Show de bola, velho. Show de bola. Agora ficou bom. Só pra ver mesmo o que tu já tem já. Ó, agora a gente pegou a luva pra tu, R$460. Tu já tem a faca, tu já tem uma AK muito foda. Tu já tem a USP, ó. Você tá fazendo o um inventário full vermelho, né? Deixa eu ver se não tem uma Alpzinha aqui pra tu, né? Que tu não tem Alp. Pô, uma Hyper Beast. Tem a Duality também. Tem a Hyper Beast e tem a Duality. Pro kit dele, a Duality é mais bonita, né? Pro kit dele, a Duality combina com o kit legal dele lá, né? Aí, ó, essa Alp vai cair com uma luva no teu inventário, assim como a luva que nós ganhamos. Meu patu. Ah, esqueça tudo. Ele já tem uma M4. Ah, se bem que agora no CS2 tá dando pra usar M4 e M4A1 junto. Mas é que esse M4 vai ficar muito fora do padrão do inventário dele, tá ligado? Vai ficar uma skin full coloridona. Ah, mas vamos garantir pra ele, né? Tem aqui 2,67 que dá pra nós pegar alguma coisa. Um agente pra ele legal. Tem um agente, como que é o nome daquele agente, que é menos de $5, velho? Que é muito legal de TR, que tem uma jaqueta vermelha. Tem um cabelinho branco. 11%.
não veio. Vamos ver o Probably Fair só pra... Ó, chegou já a Alp. Veio Minimal Wear a Alp, hein? A Alp vai ficar bonita no teu inventário, irmão. Ó, vale R$116 a Alp. Aprimoramento, deixa eu ver aqui. 56. Agora eu vou dar um tilhambaço já. Tome. Pode comemorar. O Mulik é teu. Pegamos um agentezinho também pra dar uma... Ele já tem um agente de TR, só que o Mulik eu acho muito mais da hora que esse daqui, velho. Um fitzinho legal, velho, pra fechar o kit vermelho pro inscrito. Fechamos o kit vermelho pra ele aqui. E, mano, olha só que foda. Mostrar aqui pra vocês no vídeo também. Teve um inscrito há um tempo atrás que ganhou um sorteio aqui na live. E ele tem até o clipe aqui, ele mandou aqui no Discord, ó. A gente abriu uma caixa Saulo pra ele na época. Já faz uns meses. E ganhamos uma Survival Case Hardened. A caixa custava $50. Ganhamos uma faca de $375 pra ele. A gente pegou a faquinha, tudo. Ele vendeu. E olha só que foda. Ele mandou a print aqui agora. Chegou a placa de vídeo. Gratidão. Ele vendeu a faca e comprou uma placa de vídeo, mano. Uma placa de vídeo das boas. RX 6600, que a gente deu uma olhada ali. O chat falou que é uma placa de vídeo muito god essa daqui. Tudo bonitinho. Parabéns aí, Teus. Tá maluco. Parabéns mesmo. E o profit de hoje, então, 75 virou 460 com mais 116, R$576 em dólar. A gente depositou 75, saímos com mais ou menos $130, né? Vou considerar mais esses 10 aqui que vai chegar. Mais ou menos $130 aí. Quase um 2x, né? Quase um 2x, tá lá. Foi 25, $45 de lucro, $45 de lucro. Parabéns aí, irmão, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus. E a gente ganhou a luvinha pra ele com 5% pra fazer o kitzão vermelho junto com essa Falcon Autotrônica que é insana de linda. Tome, Mulik, com dois emblemas, então, cão de caça e fogo selvagem, esqueça tudo, é nóis.